Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Estou aqui já com o meu trabalho, com o nosso trabalho de hoje. É a primeira vez que eu vou usar uma latinha para fazer o nosso trabalho. Já cortei aqui, olha só, esse tubo de papel toalha para nós colarmos aqui. Vou colar com cola quente, bem aqui assim, ó. E hoje nós vamos usar a atadura gessada. Para quem tá com dúvida aí como usar a atadura gessada, eu vim trazer mais uma vez um trabalho com ela. Já vamos colar a alça. Nossa latinha. Fiz aqui uma tira com papelão, fiz duas vezes, olha, para ficar bem grossinha. E vamos colar aqui. Ver a direção aqui. Ela tá bem quente, viu, gente? Bem quente. Olha aí, meninas e meninos. Agora, em todo esse trabalho nosso aqui, eu vou passar a atadura gessada. Aí, eu quero colar esse daqui aqui. É um fuxiquinho, tá vendo? Ó, tem canal aí ensinando a fazer, bem facinho. Quero por aqui. Aqui está. Colocamos aqui um pouco de água, não precisa ser muita água. A atadura gessada ela vem assim. Ela vem em rolo. Aí você corta o tanto que você quer. Dá uma medida no seu trabalho. Porque quanto mais ela ficar enrugadinha, melhor. Aqui está a água, você põe aqui dentro. Dá uma apertada assim. Abre ela, olha. Ela vem todinha com gesso. E já vem depositando aqui no seu trabalho. Tá um pouquinho barulho, meninas e meninos, porque a prefeitura tá roçando os matinhos. Ó, você vem colocando e vai moldando ela aqui, ó. No caso, já tô virando um pouco a borda aqui. Vendo? Vem colocando. Se ela ficar enrugadinha, não tem importância, porque dá um tchanzinho na peça. E vamos trabalhar aqui.
Vocês viram que eu colei aqui essas rosinhas em EVA. Tava muito barulho aqui roçando ali fora, mas agora nós vamos passar um primer, tá bom? Eu vou terminar aqui de passar esse primer nessa peça todinha, deixar secar bem, aí nós retornamos. Peço desculpa aí, perdão para vocês pelo barulho, mas como eu já tinha começado a fazer o vídeo, eu queria terminar. Tá um sol maravilhoso aqui hoje.
Aqui está, meninas e meninos, o nosso trabalho de hoje. Faz tempo que eu queria fazer essa lata. E é isso. Aí você vem aqui e coloca um arranjo, ou o que você gostar. Curtem aí nossos vídeos, meninas e meninos, se inscrevam no nosso canal, ativem o sininho para assim adquirir as notificações. Quando tivermos vídeo novo, vocês ficarão sabendo. Compartilhem e se inscrevam no nosso canal, que aqui está vocês se inscrevendo vão me ajudar esse canal a crescer com a tinta cada dia mais, por causa de vocês, metálica, e primeiramente por causa de Deus. Atadura gessada. Olha só, ela seca muito rápido. Atadura gessada. É muito bom trabalhar com ela, é tranquilo. Muito obrigada. Ela deixa um beijo bem segura. Tchau, bem tchau. Segura. Quem fala que isso daqui é papelão, meninas? Mas é papelão. Então, vale a pena trabalhar com